Pessoal, bem-vindos a mais um DIY aqui do canal do Ateliê Mag Arts. Hoje nós vamos fazer um clips com este modelador de sorvetinho. Eu vou dar uma ideia para vocês de um sorvetinho, vou decorar ele com as cores do Natal e vai ficar muito lindo. Então, vamos lá. A parte da modelagem, eu vou deixar na descrição do vídeo o link da aulinha que a Michelle ensinou pra gente como modelar peças, tá bom? O sombreamento, a pintura e a decoração eu vou mostrar para vocês, pois é basicamente a nossa aula.
Pessoal, essa foi a nossa aulinha. Olha que charme que fica. Não reparem a minha mão. Olha que charme que fica esse clips. Aqui vocês viram que eu coloquei o clips bem para trás. É porque eu quero fazer ele como ímã de geladeira, um porta-recado. Se você for fazer somente um clips, aí você coloca ele mais para baixo e pode colocar um lacinho aqui embaixo também para dar uma decorada. Eu quero fazer ele assim, ó. Para a pessoa só encaixar o recado aqui nessa parte aqui. Acho que grudou. Assim. Tá? Ele ficará assim na geladeira com qualquer recadinho que eu coloquei um cartão de visita meu. Para esta aula eu usei modeladores do Ateliê Mag Arts, apliques de biscuit do Cantinho da Corujita. Esses strass aqui são da minha parceira Casa do Laço. Super lindo e simples de fazer. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijão e até a próxima aulinha.